senhores telespectadores, estou a falar-lhes no Alto Minho. Lembram-se os que forem da minha idade, naturalmente, os mais novos já não lembram. Quando se andava na escola primária, tínhamos que aprender de cor várias coisas. Eram as capitais dos distritos, eram os caminhos de ferro, eram as montanhas e eram os rios. Bom, eu nunca fui muito saber de cor, mas por acaso os rios ainda tenho uma ideia. Minho, Lima. Cávado, Ave. Douro, Voga. Mondego, Tejo. Bom, a gente aprendia isto, mas não aprendia, naturalmente, o que ficava entre os rios. Ora bem, esta região predestinada em que lhes estou a falar é justamente a região de Portugal, que é banhada ao norte pelo rio Minho, ao sul pelo rio Lima. Não, a região não se chama assim, mas podia perfeitamente chamar-se a esta porção de extraordinária beleza do território português, o entre Minho e Lima. Este aqui, eu estou a falar, já viram, junto de um ribeiro muito bonito, entre grandes penedos de granito. É uma paisagem extraordinária. Ali estou a ver daqui umas alminhas onde os viajantes se encomendavam. Estou a ver dali uma ponte medieval. Aquela ponte vem para aí do tempo do Dom Afonso III ou de Dom Sancho. Ainda hoje lhe chamam a Ponte dos Cavaleiros. Bom, e esta ribeira impetuosa que passa aqui, é a Ribeira dos Cavaleiros. A ribeira vai ligar-se um pouco mais adiante com outra ribeira, a Ribeira da Salgueirinha. E são as duas ribeiras que fazem o rio Cora. O Cora já é um rio importante. O Cora é um caminho para o mar. Devo dizer que no sítio onde se junta a Ribeira dos Cavaleiros com a Ribeira da Salgueirinha se encontram inúmeros vestígios de ocupação romana, porque as duas ribeiras são bastantes para fazer um largo rio. Eu vim aqui trazido pela sedução que este lugar inspira, mas eu quase não conseguia chegar cá. Imaginem, cheguei ao alto do caminho e andou ali alguém, agora há 2 ou 3 dias, com uma máquina a partir os penedos. Estes belíssimos rochedos de granito, que têm milénios de história, recobertos assim de musgo, de eras, andam a ser partidos, não sei por quais selvagens. De qualquer maneira, é preciso acabar quanto antes com isso. As cimenteiras já chegam para estar a derreter o país. Por amor de Deus, poupem os penedos de granito do Entre Douro e Minho. O povoamento humano é muito antigo aqui na região. Bom, e é muito antigo por uma razão. É que aqui a terra é fecunda, dá muitos frutos e mais do que isso. No alto das serras havia lagoas. Eu vim falar-lhes justamente junto da Lagoa de Lamas. Também lhe chamam a Lagoa da Salgueirinha. Outrora deve ter havido aqui uma salgueira. E o meu telespectador pode não perceber que isto é água, mas eu vou pedir a um dos elementos da equipa que atire para trás de mim uma pedrada. Bom, e aqui têm como efetivamente é água. Nos inícios, enfim, do povoamento, esta lagoa era muito maior do que atualmente. E a lagoa só por si proporcionava alimento. A lagoa estava cheia de peixe.
e as pessoas podiam aqui facilmente obter o seu pão de cada dia. Resultado, à volta da lagoa há muitas mamoas. A mamoa é uma elevação de terra dentro da qual está um túmulo. Um túmulo, a datação pode ser 2.500, 3.000 anos antes de Cristo. Portanto, são populações neolíticas, isto é, populações que já vivem sempre no mesmo lugar e que vão buscar o alimento onde o encontram, pois esta lagoa era um verdadeiro armazém de pesca. É isso. É o facto de haver aqui instaladas populações que fez nascer um clima de lendas e de magia. O povo diz que aqui debaixo, vejam aqui debaixo, está escondida uma enorme igreja. E a igreja tem uma torre. E na torre está um sino. E o sino é de ouro puro. Aqui nestas aldeias há muita gente que garante que já ouviu tocar o sino de ouro da Lagoa de Lamas. Eu nunca ouvi, mas acho que sim, acho que aqui em Paredes de Coura já houve quem ouvisse tocar o sino. Há aí uma história, eu deixo isso para o fim do programa, mas os meus telespectadores vão ver. É verdade que para alguns já tocou o sino de ouro. Para outros não, coitados. Esses continuam a comer amargamente o seu pão de cada dia. As mamoas são atualmente o vestígio mais antigo de povoamento. Bom, mas depois há de outras épocas. Eu agora estou aqui no Monte da Cidade. Monte da Cidade, porque isto era Monte da Cividade. Está diante de nós o que resta de uma antiga povoação. Isto era um castro. Um castro deve andar aí por cerca de 1000 antes de Cristo. Os arqueólogos que têm explorado atribuem isto à Idade do Ferro. Quem disser 1000 antes de Cristo não se engana muito. Uma coisa é certa, não apareceu aqui nada, absolutamente nada romano. Quer dizer, os romanos nunca ocuparam isto. Como sabem, os romanos chegam aqui, enfim, no primeiro século antes de Cristo, portanto, nessa altura, ou obrigaram esta gente a ir-se embora, ou isto já estava desocupado. É curioso, realmente este trabalho foi inteiramente feito agora, há poucos anos para cá, puseram a descoberto as habitações, houve mesmo um caso em que reconstruíram as paredes e fizeram a cobertura de colmo, como se imagina que tivesse sido. Bom, naquele castro não há vestígios romanos, mas a presença romana veio a ser muito importante aqui na região. Basta que eu lhes diga que todo este concelho era atravessado por uma grande via romana, a que ligava a cidade de Braga, a Bráquera Augusta, à cidade de Astorga, que era a Astúrica romana. Astúrica, porque era já nas Astúrias. Essas estradas tinham sempre, de milha a milha, um marco. Aqui, em que dizia, foi o imperador fulano que mandou construir, enfim, com os títulos todos dele, e esses marcos marcavam as milhas. Por isso chama-se-lhe marcos miliários. Como sabem, a milha, vem de milia. Milia, e milia quer dizer mil. A milha eram 1000 passos. Bom, hoje é aproximadamente 1800 e tantos metros. É menos de 2 quilómetros, mas é muito mais que 1000 metros. Porquê?
Para nós, o passo, um passo tem muito menos que um metro, porque é o espaço que medeia entre os dois pés, quando a gente os tem no chão. Para os latinos, eles não diziam que isso fosse o passo. O passo era o espaço que ficava entre um pé e o outro ponto onde esse mesmo pé ia bater no chão. Portanto, isso é realmente cerca de 180 centímetros. Pois de milha a milha havia um marco. E eu tenho aqui um marco, reparem que todo ele está escrito. E está escrito, estava nessa estrada, a dizer quantas milhas eram, e a dizer uma coisa curiosa, quem foi o imperador que mandou fazer aquela estrada, ou em que época o marco foi posto. É um imperador que deixou de si uma lembrança muito triste, É o tal Caracalla. Esse imperador confundia o poder com o terror. Afirmava-se sempre pela violência, pela sangueira, por chacinas de milhares e milhares de pessoas. Bom, apesar disso, há uma razão para eu aqui recordar o nome do Caracalla. É ele quem, no ano de 212, é uma data importante na construção da Europa, 212, é o nome, o número capicua, manda fazer um edito que estende a todos os habitantes do Império o direito de cidadãos romanos, a plena cidadania. É, portanto, um passo importante na construção de uma Europa em que todos são cidadãos de pleno direito. Agora, o que este marco tem de mais curioso, e a razão porque ele está aqui num adro de uma igreja, já vão ver a igreja, é que chegou à Idade Média, quem é que queria lá saber do Caracalla, quem é que queria lá saber dos romanos, o que isto era, era uma boa pedra, e reparem, é uma pedra, mesmo à minha medida, eu quase que caibo aqui dentro. Bom, pois houve alguém que se lembrou disso e mandou fazer a sua eterna morada do outro lado. Do outro lado está exatamente um sarcófago onde jazia para a eternidade um cristão que escolheu a lápide miliária do imperador Caracalla como sua última morada. A igreja de que lhes falei é esta, é São Pedro de Rubiães. É uma igreja românica, tem lá dentro uma data que diz 1217, século XIII. Bom, mas ela a mim parece mais antiga. Isto é muito parecido com São Pedro de Rates, que é do século XII, dos monges de Cluny. De qualquer maneira, entre esta igreja e aquele marco miliário, ficam cerca de 1000 anos. Durante esses 1000 anos acontece muita coisa. É o império que cai, são os bárbaros que vêm, é o cristianismo que alasta entre as populações. Bom, e aqui esta região do Cora transforma-se num território mais ou menos feudal, é um coto, pertence primeiro aos bispos de Tui, depois aos viscondes de Vila Nova de Cerveira e enche-se de palácios e casas senhoriais. Vou-lhes mostrar um desses palácios, que por sinal é como a Nau Catrineta, tem imenso que contar. Bom, o nome disto é hoje a Casa Grande de Romariguens. E tem muita história. Isto começa no século XVII. Saíram daqui fidalgos que andaram das batalhas da Restauração. Tinha muito que contar, mas eu vou resumir isto a 3 momentos. O primeiro é quando o Miguel Dantas compra isto em praça pública. Miguel Dantas, quem é?
olha, um rapazinho, saiu daqui com 10 anos, pequenino, coitadito, foi para o Brasil, passou por lá fome. A prova é que chegou a vender cautelas no Rio de Janeiro, mas aos 34 anos estava riquíssimo. Como é que ele enriqueceu? Esse é um dos tais problemas que as famílias não gostem, que se escarafunchem muito. Como é que ele enriqueceu? Eu neste caso sei. Sei e vou dizer. Quando houve, entre 1865 e 1870, a terrível guerra entre o Brasil e o Paraguai, o nosso Miguel Dantas vivia no Rio de Janeiro, mas apoiou, deu dinheiro e se calhar comprou armas aos paraguaios. Claro, os paraguaios tinham que pagar essas armas a peso de ouro. Quando matam finalmente o presidente do Paraguai, o Serrano Lopes, o nosso Miguel Dantas vem para Portugal, vem com um dinheirão, já tinha uma fortuna fabulosa, e começa a questão aqui a meter-se na política. Eu há bocadinho tinha dito que lá em cima na lagoa algures está escondido um sino de ouro e que ele toca, toca, mas são poucos os que o ouvem. Eu acho que o Miguel Dantas ouviu retenir o sino de ouro. Curioso, foi tão longe daqui. Para ele, o sino soou nas batalhas sangrentas do Paraguai. Rapidamente é deputado, é senador, esta casa vai à praça, ele compra a casa e hoje, quem quiser prestar homenagem ao grande conselheiro Miguel Dantas, que é, afinal de contas, quem faz paredes do Cora, é quem faz passar as estradas por aqui, é quem faz chegar o comboio até aqui, é quem constrói a Casa da Câmara, quem constrói a cadeia, quem faz... O homem que faz paredes do Cora tem o nome Miguel Dantas. Por isso, a terra está-lhe justamente grata. Olhem, se quiserem conhecê-lo, vão à Câmara. Aquela é a fotografia dele. Ele era mesmo assim. Bom, agora este já é um retrato a óleo pintado depois da morte. Já está beneficiado. Agora, olhem para a estátua. Parece outro. Bom, mas a história é assim mesmo. Transforma a humanidade em mitos, em estátuas. O mais importante é isto, é que este Miguel Dantas, naturalmente tinha família, tinha uma filha muito bonita, a Elvira, e a Elvira vem a casar, imaginem com quem? Com um professor de Coimbra, um homem de fina educação, um homem muito inteligente, progressista, um homem atirado para a frente, mas apesar de tudo, cultor das boas maneiras, que era o doutor Bernardino Machado. Bernardino Machado, presidente da República Portuguesa, também viveu nesta casa. Esteve casado com a filha do dono desta casa e mandou fazer ele próprio uma casinha aqui perto. Olhem, foi aqui que ele morreu. Foi aqui que ele morreu. Como sabem, o Bernardino foi presidente na Primeira República. Portanto, quando vem 28 de Maio, a Segunda República, ele exilou-se, foi para Paris, levou as filhas. E foi lá que uma das filhas conheceu um outro português exilado que era um homem cheio de talento, o Aquilino Ribeiro. Bom, o Aquilino já conhecia aquela menina porque tinha sido aluna dele no Liceu Camões. Casaram, foram muito felizes, tiveram muitos meninos e é hoje um filho desse casal, o engenheiro Aquilino Ribeiro, que foi presidente da Câmara Municipal de Lisboa, que é o dono desta casa. Por isso, quando se quer prestar uma homenagem a Aquilino, vem até aqui, vem muita gente, vem os automóveis dos seus ministros, vem uma banda à frente, uma charanga e põe uma pedra na parede. Já lá estão 3, qualquer dia estão 6, onde acabar por estar 12. Oh, meu Deus! Isso não é maneira de fazer homenagem a ninguém. Esta casa serve de tema a Aquilino
para este livro. É uma das obras-primas da literatura portuguesa dos últimos 100 anos. É a crónica da casa, dos seus donos, das suas aventuras, dos seus sonhos. E termina com um sonho do próprio Aquilino Ribeiro. Era ver a casa reconstruída, ver o solar restituído à sua grandeza primitiva. Se alguém quiser prestar homenagem a três grandes gerações de portugueses, à geração dos brasileiros Torna Viagem, que por lá morejaram, morreram e quando voltaram vieram dar uma vida nova às suas terras, à geração de Bernardino Machado, presidente da Primeira República, um homem cujo ideal era de paz, era de reunião de todos os portugueses, e à geração de Aquilino Ribeiro, o grande escritor, o grande prosador, o estilista inexcedível, que ainda hoje é um dos best-sellers da nossa literatura. Se alguém quiser prestar essa homenagem, é preciso adquirir esta casa e fazer dela um tríplice museu. Um museu de homenagem à grande geração dos brasileiros, à grande geração da Primeira República, à grande geração de Aquilino. Senhores telespectadores, para concluir o programa, eu vim aqui ao Monte da Pena. É um monte que fica em frente da Vila de Paredes de Coura. Se virem bem ao longe, vê-se o casario da vila, que domina todo o val. Entre este outeiro em que eu estou e as cristas onde se distribui a vila, fica o Vale do Coura. É esta grande mancha verde, com fazendas pequenas, casinhas, moitas de azevinho, sotos de castaceiras e, ao longe, as cristas azuis das montanhas a delimitarem isto como se fosse um presépio. É, sem dúvida, uma das mais belas regiões de Portugal. E eu queria aqui dizer uma coisa importante. Este paraíso, um dos últimos paraísos intactos ao nosso alcance, começa agora a ser rurbanizado. Rurbanizar o que é? É transformar o rural no urbano. É a gente de fora que compra casas aqui, as reconstrói e vem fazer a sua segunda residência. Bom, esse processo já está muito acentuado no litoral, em Viana, em Ponte de Lima, na Ponta Barca, tudo isso aí já está tudo urbanizado. Mas aqui, em Paredes de Coura, no último paraíso, o processo apenas começa. São uns senhores importantes. Os senhores, eles vêm de Viana, são negociantes ricos, são médicos bem-sucedidos, são advogados com êxito. Também já está a vir muita gente do Porto, empresários, capitalistas, os senhores com os grandes carros, até já por aí há meia dúzia de políticos de Lisboa. E agora vêm para aqui, compram umas ruínas, compram-nas já caras, porque aqui isto é muito mais barato do que noutros sítios, mas mesmo assim já é caro e fazem umas belas casas. E não dizem nada a ninguém. Este paraíso perdido, aqui nesta região do Vale do Coura, é só para eles. Ora bem, o objetivo deste meu programa é romper essa conspiração do silêncio. O Vale do Coura é um paraíso, mas por enquanto é um paraíso em que há lugar para todos. É um paraíso que não tem afixada
aquele cartaz odioso reservado o direito de admissão. Não, aqui, por enquanto, o sol, quando nasce, é para todos. Eu senti-me feliz por vir a uma terra como esta e por poder fazer aos meus telespectadores, daqui de longe, de todo o mundo que estão a ouvir, venham a Paredes de Coura, venham ver quanto é bonito.